Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu estou trazendo estes dois estojos que eu recebi de presente daquela minha amiga Kátia Campos, que vocês já viram outros materiais que ela sempre me envia, dando uma colaboração aqui para o meu canal. Então, aqui são os lápis de cor aquarelável da Staedtler Noris Club, 36 cores, que eu ainda não conhecia. Vou testar, farei em breve as tabelinhas e darei as minhas opiniões sobre esse material, que eu acho bem legal, que vem até com um pincelzinho aqui. As 36 cores são muito bonitas. Sei que tem um pessoal que aquarela bacana com eles. Eu ainda não tinha, agora em breve farei o colorido. Vou conversar com vocês sobre as minhas opiniões sobre eles, ok? E também ganhei um estojo de 36 cores, né? Dá para vocês verem aqui, da Giotto Supermina. Sei que são lápis permanentes com as cores bem legais, gente. Olha que bonito o estojo, né? Me apaixonei por esse rosa, esse verde água. Né? Achei um estojo bem bacana porque ele também tem a numeração aqui no corpo do lápis, né? E o nome, né, das cores. Isso eu acho bem legal, que facilita bastante pra gente, né? Quando tá fazendo um colorido, ter a referência desse material, ok? Então aqui na lata, na tampa, vem toda essa numeração com o nome das cores. Eu quero agradecer demais a Kátia. Vocês já devem ter ouvido eu falar nela num outro vídeo de materiais que ela me enviou também. E por enquanto eu vou ficando por aqui. Deem um joinha para ajudar na divulgação do canal. Inscrevam-se no canal. Um beijo e até mais!